Meu nome é Cristina Pires Camargo, sou professora da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, vice-responsável pelo Laboratório de Microcirurgia e Cirurgia Plástica da disciplina de Cirurgia Plástica. Em nome do professor Rolf e do professor Jimmy, meu nome, nós agradecemos a doação da câmera hiperbárica para uso experimental em animais. Essa é uma câmera que nos auxilia muito em termos de pesquisa, pois muitas das indicações da prática clínica precisam ainda de embasamento científico. E nós estamos fazendo vários estudos com esse tipo de câmera, que comporta 4 animais com uso de oxigênio, de cilindro de oxigênio, e que tem os mesmos parâmetros quando eu vou usar na prática clínica. Atualmente, nós terminamos um trabalho onde nós tivemos um efeito muito interessante sobre o uso de câmara hiperbárica em ferimentos descolantes, e atualmente nós acabamos de fazer mais 2 estudos sobre o efeito da terapia hiperbárica em relação à lesão por queimadura de 2º e 3º grau, e também nós estamos delimitando o tempo, a janela terapêutica no qual a terapia hiperbárica pode atuar para ajudar os nossos pacientes. Atualmente, fazer pesquisa no Brasil é uma coisa muito difícil. A gente precisa treinar os nossos pesquisadores e precisa ter uma infraestrutura. E nesse sentido, nós estamos muito felizes com a doação da câmara hiperbárica PET para que proporcionasse uma melhora do equipamento, do parque de equipamentos do nosso laboratório, para ajudar em pesquisas experimentais. Música.